Se você quer invocar o Rimuru no Sailor Piece, você precisa pegar todos os pedaços de slime. E sim, tem uma ordem certa. Pra começar, vai até a ilha da slime e fala com o NPC da missão. Sem isso, nada feito. Agora presta atenção. O primeiro pedaço fica no deserto, escondido bem debaixo de um esqueleto gigante. Já o segundo está na ilha de neve, bem embaixo de uma árvore. Game Passes e Robux baratos na minha bio. Seguindo a ordem, o terceiro pedaço fica na ilha inicial, em cima de uma árvore ao lado da casa. O quarto está na selva, no topo de uma torre. Esse aqui muita gente passa direto. O quinto pedaço fica em Shibuya, bem perto do Gojo, em um cantinho escondido. Se você chegou até aqui, já tá quase completando. Agora o sexto pedaço está na ilha Hollow, bem entre duas construções. Fica esperto que é fácil de ignorar. E o último, o sétimo, fica em Shinjuku, bem no final da ilha, super escondido. Depois de pegar todos, você finalmente pode craftar suas chaves de slime e invocar o Rimuru. Comenta aqui se conseguiu pegar todos. Quero ver quem chegou até o final.